Fala aí, povo, beleza? Hoje vou estar começando aqui uma nova série aqui no Projeto Electrosphere, que é uma série que eu já estava pensando há um tempo em fazer, que é um negócio até bem interessante, principalmente para a galera novata, que é como que se joga esse combat. Isso era um negócio que eu já tinha feito anteriormente, já falando de como passar algumas missões, principalmente a quinta e a sexta missão, que eu vi muita gente que estava com problema nesse Combat 7. Mas eu quis fazer um tutorial dividido em várias partes para explicar sobre como funciona a gameplay, as coisinhas menores e até as maiores. Logo também avisando que um vídeo não vai precisar você ver um para entender muitas vezes o outro, você pega mais ou menos o que te interessa e vão ser divididas em várias partes. Esses vídeos vão estar sendo mais ou menos tá rolando em paralelo junto com as reviews e as análises de cada jogo da série Ace Combat que eu vou estar lançando. E também antes de começar aqui, dar uns últimos avisos. Ah, mas tem um cara lá na gringa que explicou, você tá copiando ele? Meu, não. Sinceramente, lá na gringa tem o caso que também, por exemplo, esse Combat Fan que ele tinha feito o tutorial, ele fez mais focado mais pra galera lá de fora. Ah, mas tem a legenda e tal. A ideia aqui é mais fazer um negócio nacional, nacional, nacional mesmo. Do cara, tipo, não precisar parar, ficar ativando legenda e tal. E ele só ouvir e ir seguindo mesmo. E a outra é, muito do que eu vou estar falando aqui vai focar em todos os jogos da série. Depois, quando eu terminar essa parte mais principal, sim, eu vou até poder falar um pouco mais das coisas secundárias, tipo, ah, como funciona um DFM, como faz sei lá o quê, que é PS e tal. E nesse primeiro vídeo aqui eu vou estar explicando mais ou menos o basicão do jogo. Não vai ter gameplay, tipo, com Mano Broadcast e tal, então vamos lá. Pra quem não conhece esse Combat, ou tá jogando pela primeira vez, que pegou, que se interessou, vamos entender que ele não é um simulador de combates aéreos, ele é um jogo mais focado por estilo arcade. Ele tem algumas pitadas de realismo, como por exemplo, na parte do HUD, onde mostra para onde você está indo, a sua altitude e tal, mas toda a parte de controle do caça, ele é muito mais simples. Você tem muito mais mísseis, normalmente é sempre uma quantidade bem exagerada. O avião acelera e faz manobras super absurdas, quantidades imensas de alvos e tals. Não é um negócio que você precisa tanto assim se preocupar. E o caso é que muitas vezes na gameplay, todos os jogos praticamente seguem a mesma fórmula, mas vão adicionando uma coisinha ou outra nova. Bem, é logo de cara quando vocês começarem qualquer jogo, o que eu recomendo, às vezes até o jogo já vai te perguntar isso logo de cara também, mas outras tem que ir na opção. É qual o tipo de controle que vocês querem usar? E aí, normalmente você vai perguntar do tipo: você está usando? Você quer usar o controle normal? Deixa eu encontrar aqui no. Aqui, vocês querem usar o controle normal ou especialista? Óptimo ou sei lá o quê? Esse tipo de controle, eu vou explicando aqui de uma maneira bem mais fácil, ele tem duas diferenças. O normal, padrão, novato, etc. Você tem pouco controle do seu caça, é um negócio muito mais limitado. Enquanto no controle padrão, especialista, optimum, expert, depende de cada jogo, ele é o controle que você vê normalmente nas gameplays de Ace Combat, do tipo, o caça consegue fazer loops, etc. Vou até chegar a mostrar agora aqui numa gameplay, então deixa eu dar pausa e passar por uma gameplay rapidinha. Normalmente, o controle padrão você tem uma liberdade muito maior do movimento do seu caça, como vocês estão, por exemplo, vendo aqui, onde eu consigo manobrar esse meu F-14 aqui, por exemplo, bem livremente, igual fosse um caça real. Você consegue fazer loop, você consegue ir para cima, para baixo e tal. Enquanto a versão do controle um padrão, por exemplo, aqui no set o nome chama padrão, mas pode ser especial, normal, novato, etc. Ó, você não consegue fazer aquele movimento de loop, por exemplo. A aeronave ela é bem mais limitada. Você consegue ir para baixo, você consegue ir para cima de boa. Claro que às vezes em alguns jogos o controle pode ser um pouquinho mais diferente. Aqui, ó, por exemplo, vocês viram, eu não consigo pegar tão de volta seu controle. E o caça também dá essa virada aqui maior. Você até consegue dar uma freada aqui, por exemplo, como ele tem a maior força, o sistema de força G. O caça ele dá essa freada aqui, começa meio que fazer esse drift aqui. É
essa é a grande diferença. Ah, né, eu sou um cara que nunca jogou. Qual é o melhor controle, especialista ou padrão? Cara, qualquer dá para jogar dos dois jeitos. Mas se você for um cara que quer conseguir jogar o jogo e pilotar o caça em todas as suas capacidades, o meu recomendado é o controle especialista, principalmente lá para o múltiplo dos jogos, quando você vai shortinar um contra, que você consegue ter muita mais possibilidade de manobrar o seu caça, entre outros tipos de coisa. Jogar no normal, padrão, novato, etc. É possível? É, mas vocês não vão ter tanto controle assim. Dá pra zerar o jogo? Dá. Mas é um negócio que eu também digo para tomar cuidado, que é para vocês não se habituarem, porque quando vocês trocarem para especialista, pode ser um tempo depois para vocês se reabituarem. E voltando aqui agora, normalmente sempre que você vai começar a jogar qualquer jogo da série Ace Combat, sempre vai te mostrar alguns níveis de dificuldade. Eu vou pegar aqui, por exemplo, que eu já zerei o 7, eu tenho todas essas dificuldades aqui desbloqueadas. Normalmente, de padrão, sempre vai começar com fácil, normal ou difícil. E depois os outros jogos, eles foram adicionando outras dificuldades, como muito fácil, expert, chase. Tá, qual a diferença do fácil, normal e o difícil? Bem, na maioria dos jogos, a diferença mais gritante é a quantidade de mísseis que você pode carregar e também a quantidade de dano que você pode receber. Normalmente nos jogos da era Play 2, você quando tá jogando normal, é bem normal você receber tipo 36% de dano e no difícil você tomar tipo 72% de dano de você ter tomado um míssil. Além também que quando você começa a jogar na dificuldade difícil, na grande maioria dos jogos, principalmente a partir dos 5, sua quantidade de munição fica limitada. Tipo, normalmente sendo 800 balas mais ou menos. Enquanto no normal e no fácil você não tem essa quantidade de balas. Inclusive lá na era do PlayStation 2 com 5 e o 0, principalmente, jogar nas dificuldades mais fáceis, a sua aeronave já começa com 99 mísseis padrões. E aí depois você, quando chega no normal, cada aeronave vai ter uma quantidade específica de mísseis. Isso não acontece lá na era do PlayStation 1, onde normalmente cada aeronave já carrega sua quantidade de mísseis específico. E depois, quando você normalmente zera o jogo, pode ser tipo na dificuldade normal ou difícil, você desbloqueia a dificuldade Expert, que já sumiu dos jogos, e a dificuldade Ace. A dificuldade Expert é um negócio que estava aparecendo até que eu me lembre mais ou menos do 06, e depois eles removeram para ficar com a dificuldade Ace. Que normalmente uns tiros de bala já te matam, tipo, você já fica com 36 de dano tomando um tiro de metralhadora, e um míssil ele te mata. Isso ficou praticamente até o Ace Combat 6, porque no X2, Assault Horizon e o 7, você tomar um míssil não te mata, você fica com dano e continua voando. Inclusive, no X, como você consegue acessar isso mais trivia? Como você consegue mexer na estatística do caça de peça de dano, peça de defesa? Quanto mais defesa o caça tem, menos dano ele vai recebendo. Mas na dificuldade A, você continua tomando uma baita de uma quantidade, tipo, você fica com 90 e por aí. Depois você escolheu a sua missão, vou pegar aqui com o save de o meu zerado. Vocês sempre recomendo assistirem o que é o tal do briefing. O que é o briefing? É a explicação do que você tem que fazer na missão. Essa é a parte mais importante, porque além deles te situarem um pouco na história, eles vão te falar o que você precisa fazer. Tipo, ah, você vai para um lugar tal abater a galera XYZ. Normalmente são alvos aéreos. Eles vão te dar toda a descrição, mas claro, sempre com aviso de que fique de olho, porque a partir do 3 em diante, sempre eles vão acabar tendo. Algumas missões têm atualizações de missão, que normalmente você pode enfrentar alvos extras, podem ser outros alvos aéreos, terrestres, uma mistura de ambos e tals. Aí depois vocês leram o briefing, que é a parte mais importante, e agora é a parte que eu vou estar terminando aqui esse primeiro tutorial do basicão. Vocês vão escolher qual caça que vocês vão na missão. Normalmente sempre tem o caça inicial, que por exemplo, aqui no Ace Combat 7 a gente começa, por exemplo, com o F-16, que ele é o nosso caça inicial, mas depois os outros normalmente pode ser o F-4, o Typhoon no Ace Combat 3, por exemplo, o F-5.
Vocês têm que ver qual é o seu tipo de aeronave. Normalmente temos três tipos. Isso foi algo que começou a aparecer no 3 sutilmente, mas depois no 4 um negócio que já ficou bem escancarado. Que normalmente são as aeronaves caça, ou lá no inglês vocês vão encontrar como fighter, que são aeronaves normalmente focadas em combates ar-ar, caças multifunção, que, ou também em inglês o multi-role, que é basicamente ele é focado tanto para combate aéreos ou combate terrestre, e os caças attacker, ou atacante aqui na tradução, que são normalmente caças focados para combate de alvos terrestres, para ir bombardeando a galera e tals. Normalmente o que eu recomendo para vocês verem quando eles explicaram a missão e tals, vocês escolhem qual é o melhor caça e prestam atenção nas armas especiais. Pois a partir do 4 você pode selecionar até 3 armas especiais diferentes para cada caça. Normalmente armas especiais focadas para ar-ar ou ar-terra. Isso é algo que eu vou explicar num vídeo separado. E aí vocês veem qual que é o caça que vocês querem ir para a missão. Tipo, ah, eu quero ir com um A10 numa missão de ar-terra, por exemplo. Aí vocês escolhem lá seu armamento e tal, se vai. Ou também, tipo, vocês podem fazer uma missão com uma aeronave que é para combate aéreo num alvo de missão de batalha terrestre? Pode, nada vai te impedir disso. Inclusive, quando eu zerei o Ace Combat 7 pela primeira vez, foi muito usando caça multifunção e aeronave de combates aéreos. O que eu aviso, como eu falei, como o jogo ele é um jogo arcade, vocês devem pensar. Ah, eu vou usar o A10 numa missão ar-terra porque ele deve ser muito útil, já que na vida real é para isso, né? É um aviso, não. O A10, por mais que ele seja para essa função e muita gente pague pau, ele tem a grande desvantagem dele ser muito lento. E esse combat é um negócio, vocês vão ver depois, que precisa de muita velocidade. Dá para se passar? Dá, mas não vá querendo pegar um A10. Pega uma aeronave com uma boa velocidade, por exemplo, aqui. Você pode usar de repente um Su-34. Ou até mesmo em alguns jogos, o próprio F-2A, ele é uma aeronave de ataque ar solo também. Aqui no caso eles transformaram em uma aeronave multifunção por algum motivo, mas vai variando. E agora no próximo vídeo eu vou estar explicando aqui para vocês a parte dos combates aéreos, que é um negócio que eu vejo que a galera acaba apanhando muito. E eu vou ficando por aqui e como sempre agradecendo aqui pro pessoal que está assistindo o canal e apoiando o canal. Que até agora esse vídeo lançou é o Beowulf. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui! -se.